close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Sempre tem obra, principalmente no verão aqui da Alemanha. Eles fecham duas pistas da autobahn para fazer obra. Há bastante tempo assim, faz uns 2 meses que tá assim. E ali, gente, é o porto de Hamburgo, ó. Eu ia falar os guindastes, eu não sei o nome, aquelas coisas que você coloca container, né, no navio. E o porto de Hamburgo é o terceiro maior porto da Europa. É bem grande. A gente vai pegar um túnel agora, que chama Elbtunnel. Aqui você já vê até a fila de caminhão, ó. É. Pro porto, né? Esse aqui é só pro porto, ó. Os caminhões sempre fica uma fila aqui à direita sempre enorme. Fica parado, sabe? É. E a gente vai pro túnel, que é em baile, é sub... aquático. A gente vai passar por... atravessar lá, o rio Elba. Sim, olha lá você e os containers. É. Isso, a gente vai atravessar o rio Elba por baixo, porque o médico é lá do outro lado da cidade. Mas é isso. Chegando, 10 minutinhos. Olha lá, gente, estamos passando por debaixo d'água. Ele até perde o sinal, gente. É, ó. Por debaixo? Por debaixo, né? É. Alô, Loite! Hoje é quinta-feira, 28? 28 de julho, 2022. 7h30 da manhã. Estamos felizes porque hoje é dia de ver a nenenzinha. A gente tem, eu tenho consulta a cada 4 semanas, geralmente, aqui na Alemanha. E tem algumas especiais que estão até marcadas em rosa lá em casa, no calendário. Exato. Que é que o Rafa são pode três, vir também. Três, né, na verdade. Teve a primeira que eu participei, essa é a minha segunda participação, digamos assim. E vai ser totalmente diferente agora, além da nossa pequena estar maior, a gente já sabe também, né, que é uma menina, então vai ter um quê especial, né, acho. Isso, o Rafa veio na de 11 semanas, quase 12, é. Agora eu tô com 20, amanhã eu faço 21, e depois você vai vir na de 30 semanas. Isso. São os três grosses ultrachall, que eles chamam, que são os grandes ultrações. Então é sempre muita expectativa, porque a gente vai ver a bebezinha com detalhes. Geralmente consulta aqui é tão rapidinho, gente. Super assim, a triagem, pesa, tira sangue, entra no médico, um minutinho ali, olha, conversa e vai embora. E geralmente essas consultas maiores são um pouco mais detalhadas, um pouco mais carinhosas, atendimento assim, especial aos pais. Então a gente fica respirando assim mais tranquilo, que a nossa neném tá bem, sabe? Então a gente tá animado, né? Exato. Chegamos até mais cedo, então por isso que estamos aqui batendo papo com vocês. Experiências também. A gente já chegou uma vez na hora e aí demora, assim, porque tem a triagem, né? A Stephanie depois conta com detalhes pra vocês tudo que ela faz. Então a gente já notou, né? Pelo menos ela, que veio muito mais vezes, que é importante chegar um pouquinho mais cedo. E aí já adianta essa parte da triagem, né? Os primeiros a chegarem são os primeiros a irem embora, né? Vamos ver que a gente ainda tem que trabalhar hoje. Verdade. Trabalho pra depois, nem estamos pensando nisso. Não, agora é a hora da nenequinha. E se hoje a gente tiver a carinha dela, confirmar que é menina mesmo, porque quem falou que era menina é um médico ali no papel. Hoje eu e o Rafa a gente vai ver que é menina. A gente vai até bater o martelo no nome, né, amor? Isso. Então bora, vou lá. Estamos animados e confiantes e felizes e positivos. E depois da consulta a gente conta pra vocês o que o médico falou da nossa nenenzinha. Bora. Gente, esse bairro aqui do meu ginecologista, obstetra, né? Parece a Beverly Hills de Hamburgo, só tem casão. É super arborizado, a padaria é chique, né, amor? É, vamos lá agora. É muito lindo, assim, sabe? Deve ser bem caro morar aqui, porque é um bairro bem... elitista de Hamburgo. Só tem mansão. Tipo. E é sempre com os passarinhos e as pessoas bem educadas. Enfim, é bem legal. Olha o Rafa lá, gente. Tem que esperar lá fora. Só pode entrar na hora que, chama, que o médico chamou. A primeira etapa é sempre fazer xixi no copinho, gente. Meu nome, meu sobrenome. Aí eu fiz xixi antes de sair de casa. Rafa, mas você não tem que fazer xixi chegando lá? Eu falei, gente, grávida não tem problema pra fazer xixi. A gente faz qualquer minuto. Bom, outra coisa, galera, é que eu não posso entrar com a Stephanie na hora da triagem, dos exames dela e tudo mais. Eu tenho que esperar aqui fora. Inclusive, fui dar uma volta, comprar um café da manhã.
E tem que esperar ela acabar toda essa primeira etapa. Aí ela me manda uma mensagem ou me chama aqui fora, nessa rua, o médico. Uma rua bem tranquila. E aí eu posso ir lá participar do ultrassom. Da outra vez foi assim, agora também. Ainda uma medida contra o corona, apesar de aí a população já ter sido vacinada. Eles ainda mantêm essa medida, eu acho legal. Tudo bem, eu espero aqui fora. Não tem necessidade de eu ficar lá dentro com ela. Às vezes eu também não tem tantos lugares para sentar e esperar lá dentro. Acabaria acumulando se eles permitissem que todo mundo entrasse. Então eu espero aqui fora, na hora que for necessário eu entro. Chegamos em casa, só com notícia boa. A neném tirou nota 10, gente, em tudo. A gente já conta aqui como foi os detalhes. Hoje foi um pouquinho diferente, porque geralmente eu passo pela triagem, até filmei um pouquinho aí, porque eu acabei até sentando ali na sala da triagem, mas não foi necessário. Porque, como eu disse no comecinho do vídeo, as consultas são espaçadas de 4 em 4 semanas. Mas, como a minha 20ª semana estava no meio ali, eles fizeram esse encaixe desse dia, que foi só para fazer o ultrassom morfológico. Então, hoje não teve triagem. Acabei só fazendo xixi ali no potinho que eu mostrei para vocês. Esse xixi, pelo que eu entendi, não sou médica, é para ver se tem infecção urinária, né? Que é bem comum em grávidas. E aí, de 4 em 4 semanas, geralmente eu faço uma vez a cada 8 semanas um exame de sangue para testar toxoplasmose, porque eu dei negativo para os anticorpos, então eu tenho que ficar retestando a cada 8 semanas para ver se eu tô com toxoplasmose. De 4 em 4 semanas também, intercalado com esse da toxoplasmose, eles pegam um pouquinho de sangue do meu dedo, pelo que eu entendi, é para ver o nível de ferro até no meu corpo, né? Porque a bebezinha ela consome meu ferro, então para ver se eu tô bem, deve ver outras coisas também. Eles sempre pesam, isso em todas as semanas, eles sempre tiram a pressão. E eu acho que é basicamente isso que é feito. Aí eu tenho um MutaPass, que é bem bonitinho isso aqui, é um passaporte da mãe. E aqui dentro ficam todas essas medidas, né? A minha evolução de peso, a minha evolução da pressão, as medidas do bebê, né? Que ele sempre faz ali do crânio, do coração. Tem todas as informações, tanto da mãe quanto do bebê, durante toda a gestação, é bem completo. Será que quando tem um segundo filho usa o mesmo MutaPass? Acho que não. Pra mais, Será? Passaporte? Acho que não. Acho que não, acho que cada bebê tem cada o seu. Bebê tem um, né? Agora fala da ultrassom, amor. Que você... Aí eu entrei, com o Rafa mostrou, ele tava esperando lá fora. O médico foi super objetivo hoje. Ele é muito legal, gente. Assim, é. Ressalva, ele é muito gente legal, boa, muito, né? Muito legal. Ele falou, hoje a gente veio fazer ultrassom. Daí eu falei, legal, meu marido tá ali fora. Daí ele falou, vai lá buscar ele. Aí eu fui buscar. Aí a gente chegou. Aí ele falou, pega um banco ali, tinha um banco, senta aí, espera que agora a gente vai começar a ultrassom. A Stephanie sentou lá, colocou o gelzinho, né? Começou a mostrar, assim, bem detalhado, assim, passo a passo, tirar foto de tudo que ele tirava medida, não pra gente, mas pra ficar lá, né, no arquivo. A gente só recebeu uma foto que a gente vai pôr aí já. Que eu chorei. Mas ele mostra, assim, tamanho da cabeça, tá legal. Eu acho que a ligação aqui no cérebro com a espinha e tal, ele mostrou, tem que ter esse formato, tá tudo legal. Of the so-called cerebellum, right here in the back. Okay. This should look like an 8 that we can see here, like this. Mm-hmm. This is how it should look like, because otherwise there could be a sign for spina bifida, where the backbone of the baby would be damaged, but there's no sign for that. Foi no estômago, falou, tá preenchido, significa que ela tá ingerindo, né? Ou tá bebendo o líquido amniótico, tá funcionando tudo legal. O esôfago tá funcionando porque ela tá bebendo. E a bexiga também. A bexiga. Tava cheia. E a bexiga tá cheia, ela bebe.
E ela vai, faz xixi. Vai fazer xixi. Eu sei, ele até faz brincadeira. Eu sei que isso parece, tipo, nojento, mas pra adultos é nojento, mas tá pro tudo bebê normal, é fofo. Pro ele bebê. Fala, pro bebê tudo é fofo. The next thing that we're gonna have a look at is this dark spot. That's the stomach. It's dark because there's liquid in there, so it has amnion fluid around, mm-hmm. and the baby's drinking this amnion fluid and just peeing it out. It sounds a little disgusting, but it's completely still. it's not like an adult. An adult would be disgusting. It's always cute. Yeah, it's true. That's completely fine. If we couldn't see the stomach bubble, this could be a sign that the esophagus isn't correct, but this is all looking great here. E viu a medida da perninha, do pé, mão, braço, viu tudo, assim, coração batendo, ele viu umas duas vezes ali. The most important organ, the heart, is beating clearly here. We're gonna take a further look at it right now. Nice and clear. O comprimento total do bebê também, acho que são 24 centímetros. 24 centímetros. Acho que eu entendi 24. 24 ou 27 centímetros. Tá. Here, it is 374, 375 grams. That's completely nice. The femur bone length is 3.4. That's multiplied by 7. So to get the size of the baby, so it's 21. It's around 24, 25 centimeters. Wow. Altogether, okay? E sim, é bem detalhado mesmo. O que mais que ele olha? Aí ele foi olhar o rosto, né? Olhou se não tinha. Ele até teve dificuldade nessa hora de explicar, a gente não tinha entendido, mas entendemos que é o fechamento dos lábios, né? Que o lábio neperiano, ele falou, não, tá fechadinho. Então tá tudo perfeito, ficamos muito felizes. Apesar de a gente saber, agora que a Stephanie consegue sentir ela mexendo, chutando e tal. Tem dia que ela tá mais quietinha e não chuta, a Stephanie já fica, opa, ela não mexeu, ai, acorda, sabe? Então, é sempre um alívio saber que tá tudo bem. E no final tivemos uma surpresa que ele falou, agora eu vou tentar fazer um escaneamento 3D. Aqui, 3D. Aí eu falei, eu vou chorar, eu já comecei a falar, não vou aguentar. E rolou, assim, foi bem rapidinho, né? Ele mostra só o rostinho pra gente ter uma ideia. Ai, e gente, foi muito que fofo. Boneca que é nossa filha, cara. Aí eu falei, ela já é linda. Aí ele, é lógico, ela é um bebê. Eu falei, mas todo ela... Bebê, ele falou, toda bebê é linda. Eu falei, mas as nossas filhas são sempre mais lindos. Ele e os mais inteligentes, é, a gente, né? Ele fala, sempre os nossos bebês são os mais inteligentes. Baby, so if one eye here, the other eye there, that's the forehead, mm-hmm. there's the nose, and down here would be the mouth. Okay. So let's see if we can do a 3D scan of that. Mm. Oh my god, I'm gonna cry. There we go. Well, this is like really, really early, okay? Yeah. But I would like to have a closer look on this region right over here. That's the mouse. Well, I can see the mouse. Yeah, I can see too. This would be the chin region. Okay, there's the mouse, and there are no signs of damage. So there is part of it coming. All right, we see the nose right here, the upper lip, the lower lip. We see the some parts of the eyes. But I can't show to you any closer yet because we're a little too early. I'm gonna send a picture to you to the phone. But she's pretty already. Of course, of course, of course. There are no ugly kids. There are ugly kids. But our kids are always prettier. Of course, always pretty and always very intelligent. Super intelligent. Yeah, it's true. Gente, não sei se vocês vão conseguir entender. Ah, a gente põe na tela, acho que é melhor. É, melhor. Mas assim, eu tô com uma. Só pra vocês entenderem, a gente tá com a fotinha aqui que ele imprimiu, ficou assim olhando pra ela, né, amor? Deu pra ver a boquinha, a gente não consegue não parar de rir, porque ela é muito perfeita, né? E é engraçado, porque quando você vê de outros casais e tal, você vê essa fotinho aqui 3D. Você fala, nossa, legal, mas tipo, quando é a sua, você entende que meu, é muito enxerga, especial. E às vezes você nem enxerga o bebê do outro, tipo, cadê? Não tô entendendo nada. Mas quando é o seu, a gente fala, nossa, realmente é muito especial. É que quando é do outro, você não sente, lógico, você não sente a mesma coisa, mas a gente tá muito feliz. Essa clínica é longe de casa, como eu falei. Eu escrevi um e-book lá, eu explico por que eu escolhi essa clínica, mesmo sendo longe de casa. Eu testei uma clínica aqui perto, que eu não me adaptei com a médica, fui super maltratada, e assim, eu não me arrependo em nada, porque esse médico, ele é tão legal, a clínica é legal, as pessoas são legais. Ele fala inglês com a gente, tá, gente? Apesar da minha rebal me falar só alemão, a da enfermeira lá na clínica, a da triagem só fala alemão, a nossa vida, o médico que vai parir nossa criança também. Sim. Só vai falar alemão.
A gente fala alemão, mas como ele é meu doutor desde o comecinho, quando eu cheguei aqui em Hamburgo e não falava alemão ainda, ele fala inglês com a gente, e o que é um conforto, porque o nosso nível de inglês ainda é muito maior do que o nosso nível de alemão. O nosso alemão do dia a dia, você acaba não utilizando os termos médicos, assim, né? Então tem muitos órgãos que ele fala que eu não sei em alemão, porque eu não estudei, assim, não precisei, sabe, estudar. Então, a gente ainda se sente, assim, nessa parte médica, assim, até um pouco mais confortável. Mas no hospital vai ter que ser em alemão. Ai, mas... a gente se vira. A gente consegue hoje em dia. Eu não tô tão preocupada com o alemão, assim. Não. Se pelo menos as consultas com esse médico pré-natal poder ser tudo em inglês, né? É isso, estamos muito felizes. Vamos deixar no finalzinho aí a fotinha dela com o nome dela, tá? Que já tá revelado, então vou deixar aí pra quem quiser saber. É a nossa nenenzinha, maravilhosa, perfeita, sem defeitos. Só tirou nota 10. A mãe, né? Besta. É. E a gente tá muito feliz. Qualquer dúvida aí sobre pré-natal na Alemanha, a próxima consulta vai ser aquele teste de diabetes. Ah, ele falou o teste de diabetes. Vou tentar filmar pra vocês também, porque eu acho que deve ser bem diferente do Brasil, mais curioso. E a gente vai mantendo vocês atualizados. Eu tenho só mais um ultrassom. Tão legal essa fase, eu só tenho mais um. Eu tenho alguns ainda. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado mais uma vez desse vídeo. Deixa o seu like, se inscreve no canal e acompanha a gente lá no Instagram, @fannyrafa. E é isso, das Reist für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, Fanny Ney. Tchau.